Será que tu já tá na stream? Mano, se não tiver, vou ficar muito pistola. Proteja as bombas. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar para o ataque. Os inimigos localizaram uma bomba. Proteja. Assistindo. Tela preta não dá pra ver nada. Pô, sério? Já deixei o like, Atena. Valeu. Eu vou tentar ajeitar isso daí da live. Pera aí. Já já entro com você. Beleza. Tela preta, vai, vou tentar ajeitar isso aqui, porque, né? Ainda tá tela preta. Tá, beleza. Vamos ver esse problema da tela preta. É que eu tô usando um novo... Precisamos encontrar a bomba. Eu tô usando um outro programa pra streamar, então deve estar muito complicado. Pelo menos tem a net tá ruim, eu sei que tem a net tá ruim. Espera que eu vou tentar ajeitar isso daí. Meu Deus, ainda não foi. Estranho. Não, eu tô usando o programa da Streamlabs mesmo. Cadê? É o programa da Streamlabs mesmo. Deixa eu ver. Pô, não. Cadê? Mano, cadê essa opção? O desativador foi recuperado. Beleza, só um minuto que eu já vou ajeitar esse problema. Eu não tô... Ah, a propósito, eu não tô aberto. Vocês acharam uma bomba. Terceiro andar. Eu vou terminar essa partida. Eu não vou terminar nada. Eu vou terminar essa partida.
Não, ainda tá preto, tá. Ah, tá, essa aqui. Beleza. Minha voz tá meio baixa. Melhorou agora? Tô dizendo em relação ao OBS. Ah, saquei. Acho que eu já sei o que que tá acontecendo. Foi agora. Tá meio bugado, mas vocês sabem por quê. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Minhas streams são de baixa qualidade, você sabe por causa, porque isso não ajuda, né? Nossa, o cara já foi mirado. Minhas streams são de baixa. Agora. Ah, tá. Agora tá aparecendo. É por causa que eu tava usando o Streamlabs OBS, que é diferente do OBS. Repondo carregadores. Basicamente é isso. Tá meio bugado e vocês sabem por quê, né? Stream de baixa qualidade, PC não tão bom assim, internet ruim. Aliados eliminados. Falha na missão. Benites Lins, eu. Ei, vou ligar o PC para a gente jogar. Tá bom. Enquanto isso, eu vou ficar no menu. Chama no Discord.
Olha, mano, eu tô no ocupado no Discord, mas se tu conseguir me chamar, é uma boa. É que eu tava chamando. No instante chamo no Discord. Beleza, indo casual. Pessoal aí tá louco hoje. Eu tô tentando ajeitar algumas coisas no Streamlabs OBS, que é aquele outro lá que eu tava, que a tela tava toda preta. Eu tô tentando ajeitar. O detalhe é, por que tava daquele jeito? Olha só, pelo menos os wigs desaparecem. É, olha só, aparecem mesmo. Dá pra aparecer. Deu certo agora. Isso foi só um teste, tá? Isso foi um teste dos wigs que eu coloquei. Agora eu vou testar do nada. Pelo menos tá indo, né, o negócio. O negócio do ABS que eu coloquei pelo menos tá indo. Então, ou seja, vai dar certo quando alguém se inscrever. Ah, cara. Tanto tempo que eu tô tentando fazer isso. Aquele jogo de 60 frames. É aquele frame rate que você respeita, tá ligado? Segura aí que eu tô abrindo o jogo. Tá, mano, calma, tchau, calma. Eu tô esperando.
Atendendo o Discord, tá? Calma aí, pô. Tô sem chamada. Aí. Se ligue. Sua voz tá muito, muito baixa no jogo, pô. Tipo, não dá pra ouvir nada de sua voz na live quando você fala. Quando você tá jogando. Tem que diminuir mais o volume do jogo. Ah, tá, sim, sei. Só que eu tava entendendo no sentido de... da música, vou tirar. Falando dos diálogos. Bate-papo, nível de navegação, limite de bate-papo, limite de gravação, volume master 50. Eu vou sair da live. Beleza, porque eu tô me escutando e tá ficando muito louco. É a porra do jogo que não abre. Fazer live com PC ruim, tu tá vendo no que dá, né? Mas tá em que qualidade o seu jogo? Tá tudo no mínimo, com uma resolução bem baixa. Se liga, deixa em 16:9, se o seu PC aguentar sua tela. E põe o sombreamento no máximo. Não, tá dizendo aqui, no ó. Resto... Olha só. Monitor, não sei o que, não sei o que, resolução, modo de exibição, atualização de frames. Proporção, 16:9, foi? Caraca, não. Você deixa 16 tudo por 9, no mínimo e deixa a qualidade de sombras no máximo, pra ver se ele ajuda um pouco. E desde quando o negócio, desde quando esse negócio ajuda? Qualidade de sombreamento ajuda, caso que você pode ver a sombra do inimigo antes dele lhe ver, entendeu? Antes de você ver no ele. No alto, isso aqui. Ajuda um pouco, não é muito, mas... É, no, tá dizendo aqui memória de vídeo 845 e antes tava 841, então é, não mudou muita coisa. Ajuda um pouquinho. Tem quanto de memória de jogo? Deixa eu ver aqui nas opções. Tem 2 GB e alguma coisa, deixa eu ver. É, 2 GB e mais 18 MB. É bem ruim. Até que não, até que é boa. Qualidade de sombreamento, é isso que tu tá dizendo? É. Mustang, olá. Demora 2 minutos pra perceber que um cara enviou mensagem no chat. Tipo isso. É, pois é. Olá, Mustang. Cadê aquele doidão do By Love? Não sei. Uma coisa também pode lhe ajudar no gravador, você deixar em alta prioridade, sabe como deixa, né? Uhum. Para os núcleos do seu computador trabalha tudo lá. Pera, tem que deixar o vídeo em alta qualidade? Como assim? Não é o contrário? Pra puxar menos? Não travar tanto. Ah, ó, filtro de redução. É, bicúbico, escalamento de 16 amostras.
Não, não é isso aqui que eu quero. Áudio, tecla de atalho. Tipo de formatação de arquivo, não quero saber. Você me tem no jogo, né? Eu Adicionado. acho. Confere aí. Pera aí rapidinho, vou fazer um teste aqui com a mesma. Beleza. Ih, deu certo. Aparece sempre um bichinhozinho no canto da tela da live. O quê? Um bichinhozinho no canto da tela da live dizendo não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Quando alguém me doa alguma coisa, quando se inscreve. Ah, tá. Cara, você ganhou 59 dólares. Não, foi só um teste. Ah, Quem tá. dera eu ganhasse tudo isso. Quem Chama dera. aí. Eu jurava que você tinha ganho 59 dólares. Qual é teu nome mesmo que eu já esqueci? Tem tantos amigos aqui. BNT010. Quê? Ah, tá aqui. Ah, você BNT010. tá aqui. Acabou de Bora jogar, aparecer aqui mano. pra mim. Duas pessoas vendo a live. Eu, já que eu tenho que conferir o chat, mais alguém. Eu. Ah, se... vale nada mesmo, né? Eu Pelo tô menos. pensando em comprar um Red Gear. Eu coloco meta de dano. Ah, é, não vou fazer isso não. Rapaz, põe R$ 1. Tá, Uma meta, pelo menos. donations go. Cara, você já divulgou sua live pros seus amigos? Já. Todos. Não. Então, tem que Fica divulgar pra no todos. Rainbow Six que. Ah, deixa que já inicia a partida. Pra mim, o FPS não cai. O que cai é a internet aqui quando eu tô jogando. E pra live cai o FPS. Eu tô morro e vai ser minha primeira da semana. É Minhas assim. aulas começou, só posso jogar fim de semana agora. Minhas aulas só vão começar segunda. Não tá com tanto delay mais não, a live. É porque eu coloquei 10 segundos. Eita, acho que a live travou. Acho que tá com 10 segundos. Sim, tá 10 segundos. É bem melhor. E Uhum. ruim pra quem vê a live. Se tiver jogando com você. Você precisa utilizar seu drone É para evitar contra mim, contato. né? Aí não vai ver 10 segundos de atraso no movimento. Tipo aqueles ghosts, sabe, que ficam andando. Mas, tipo, tem alguns inscritos meus que não são meus amigos. Tipo, eu conheci no Rainbow, jogando no Rainbow Six e anunciei a live. Não é embaixo não, querido. Não é embaixo não, Lá no querido. segundo andar. Sim, sim. Mano, olha só Eu não vou nem falar nada. Melhor deixar Vê quieto. se eu matar um, vou ficar muito feliz. 10 segundos para inserção. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Segundo não der porra Viu? nenhuma. Confia no Mais 5 segundos. Segundo andar, Ele vai cara. ser ali. O seu drone achou uma bomba. Ô, louco. Confia no carro. O servidor foi protegido novamente. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Vai achar uns medinhos. O time é Valk. Eita, o FPS. Nossa! Que tiro foi esse? Hein? Que tiro foi esse? Ah. É aquela internet que você respeita. Eu vou de palestra. Ah, eu consegui matar um. Subir. Cuidado, Glass. Mano, eu vou te mutar no jogo, porque sabe? Não tem nenhum Glass aqui no nosso time. Ah, tem sim. Sim. Glass. Oh, Blackbeard.
moleque tá com. Mano, ah, por causa do lag. Dá não onde gira? Tá deitado, ele dá tá onde? Deitado aí. Ah, não, já mataram. Local. Corredor, Bench. Bench não, Valk. Esta é um agente das forças aliadas. Consegui acertar um tiro. Desativamento de bomba iniciado. Aí mesmo. Nossa, que tiro. Boa, cara. Jogou bem mais. Agora jogou bem. Aham. Uhum. Jogou demais. Leva de tempo pra jogar mais. Caraca, a live tá muito lagada, mano. Tá muito lagada. Tá mesmo. Tô tentando jogar de bench, mas eu vou de pulse. A mania do pulse é... Ah, vai de 12, viu, na primária. Uma dica só. Eu gosto da minha tranca dela mesmo. Melhor pra pegar pixel. Meio que eu não faria sei lá, porra. Eu acho melhor a 12 pra abrir a sapão e tudo. Eu tô de biriba. Porra, não gastar a biriba toda. Já gastei. Pão. Ah, é. Velho, vai tomando. Tem um dock, mano, relaxa. Manozinho. Põe aqui nas três negócios, nas três entradas, sabe? Estou trabalhando aqui. Quer ficar aqui não? Já que você é caveira? Não, eu sou uma caveira, exatamente. Pessoal, dedo interrogo. Uma bomba. Qual que eles vão destruir? Tá tudo aí, né? Cadê os malucos? Que eu não vejo, que eu não tô vendo ninguém. Olha só onde eu tô. Tá me vendo, né? Bom, isso veio por aqui, ó. Nossa, Benítez. Nossa! Tem. Eu deitei uma, só que tinha um negócio, um cara ali comigo, então eu não podia fazer muita coisa. Aí eu fiz esse kill, pelo menos. Ah, vai tomar no cu, velho. Ô, Love Family Friend. Fala, meu. É, esqueci. Mesmo que não tenha ninguém vendo, mas é. Sim. Desculpa. Ih, Mutete. Valk, olha o Tete aí. Valk. Jogou demais. Esqueci o que eu falo pra ela. Ela fuzilou o maluco. Uhum. Pô, eu tô até que jogando mais ou menos pra quem não joga uma semana. É, tô mais ou menos. 2/2. E eu tô 0/quanto? 2. Mas pelo menos tenho assistência. Mas deu 3 assistências. Então tecnicamente você tá positivo, entre aspas. Tem que jogar um pouquinho mais. Mas também a internet não ajuda, né? Uhum. Eu tô começando, okay, a, né? Além de fazer live, começa tipo gravar e postar depois. Mas tipo, a parte de postar que demora. Não sei de... melhor. É você não fazer live e só. Só gravar? É.
Tem Virgin. Eu vou comprar ele. Cadê? Ah, tá. Arquivos, arquivos. Arquivos. Lá no. Lá no. No praticamente no terra. Que é de vir. É, arquivos. Ah, os malucos acharam outra bomba. Para de usar. Nossa, o único cara que não pode ser visto por um drone foi visto. Ah, que geral. Dá uma xida, mas é, mano. Mas... Vou por aqui mesmo, falou, falou. Matei. Ah. Verde, a gente sabe onde você tá. Vou comer, vou comer. Mano, olha a minha vida. Tô danando. Da onde, Luiz? Acho que você já matou. Tá aqui, ó, Frost. Quem... Deve ter a armadilha dela. Onde é onde? Tá na bancada, eu não sei onde tá a armadilha. É bancada. Você deve recuperar o desativador. Toma no cu. Os dois estão lá. Castro. Aí mesmo, querido. Tem uma parede aberta do lado dele. Os sled, caralho. Aí, ó. Meu Deus, ali foi HS. Foi HS, velho. Tira. Prefire. Tô matando um por partida, então tô mais ou menos... Ah não, matei dois. Praticamente. Eu vou jogar um, com um personagem que tenha a Kog. Mas eu não quero ir com ele. Onde eu pus? O Hulk, ele tem o, a Kog. Eu sei, mas eu não gosto muito. A Valkyrie, se não me engano, tem a Kog. Tem não, Valk não tem não. Não? Eu vou comprar o... Vigil. Verde. Proteja as bombas. Espera aí que eu vou fazer isso. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Eu vou ter que subir bem rápido. Beleza, já tô no aliado. Sim, eles estão nascendo. Ah, já? Eles vão ir pelo caminho de... Tua voz travou bem na hora caminho pra de mim. Rato. Ah, tá sim. Rastreando inimigo, quatro posicionado. Os quatro caminhos com a bicha. Eita, não tem nada aqui. Dá. Tem um avançando. Fica aí, fica aí. Sensor ativado.
Tem ninguém aqui, mas vem aqui comigo, por favor. Vamos voltar aqui. Ah, mentira, o dano sai atrasado, eu esqueci. Ei, que mentira, que mentira. Ué, o último tá. Tão lá, tá lá, o último, tá lá. É Glass ou Ash? Só defusa, querido. É nóis. Ei, que mentira, a minha cana tinha matado. Boa, time, minha primeira do dia tá muito ruim também. Tem isso. Mas que mentira, velho, da porra da... Nossa, eu não posso xingar.